Gans. Easy for me. Dia 12 de novembro, Lounge 23 apresenta Festa Hang Luz Arena, anos 80 e 90, com uma mega estrutura de show e luz nunca vista em Vila Valqueire. DJ Marcelo Rex, Danceteria Dancing Disco, DJs Bosco e Fabinho Explorer, Boate Sei Sabe, DJ Gilson Leandro e DJ Overnight, da Festa Playhouse, e DJ Vitor Hugo, Boate Papa Leone. E o melhor, todos os DJs tocando em uma arena no meio da pista de dança, na casa mais luxuosa de Vila Valqueire, Lounge 23. Rua das Margaridas 335, Vila Valqueire. Ingressos já à venda.